Bom dia, primeiro ano. Sejam bem-vindos à nossa videoaula de Natureza e Sociedade. Faremos nossa revisão do capítulo 7. Organizem o livro 2 de Natureza e Sociedade, abrindo no capítulo 7, nas páginas 22 e 23. Viver bem. Para se proteger da chuva, do sol e de alguns perigos, os seres humanos necessitam de lugar para morar. Esses lugares são muito diferentes e devem atender às necessidades de seus moradores. Então, crianças, todos nós temos uma moradia. Nós precisamos de um lugar seguro para nos proteger da chuva, do sol e de todos os perigos. Por isso, nós temos um lar. Muitas pessoas moram em casas, outras em apartamentos. Cada pessoa mora em um tipo de casa, um tipo de moradia. Mas nós também conhecemos outros tipos de moradias que nós vamos revisar agora. Muitos jeitos de morar. As pessoas constroem suas casas de acordo com suas necessidades e com as condições do local. No Brasil, é possível encontrar lugares onde as pessoas constroem suas moradias com diferentes materiais. Algumas casas, moradias, são construídas com materiais diferentes uma das outras, pois depende muito das condições do lugar, das condições das pessoas, das nossas necessidades, do que nós precisamos e do que nós temos no momento. Vocês conhecem a imagem que está aparecendo aqui embaixo? É a moradia indígena. Quem mora nela são os índios. Qual o nome dessa moradia? Oca. As ocas são as moradias de alguns povos indígenas. Elas possuem vários formatos e são construídas com diferentes materiais retirados da natureza, que podem mudar de acordo com cada região. Os materiais usados para construir as ocas dos indígenas Yanomami, por exemplo, são galhos, cipós e folhas de bananeiras. Então, os indígenas, eles utilizam materiais da natureza para construir a moradia deles, chamado de oca. Vocês já observaram também este tipo de moradia? São moradias suspensas que ficam ao alto dos rios. São as casas feitas de palafita. São chamadas de casas de palafita. As casas de palafita são feitas por pessoas que moram na beira dos rios ou do mar. Elas são construídas sobre estacas de madeira que são conhecidas como palafitas. Essa forma de construção evita que a água invada as casas quando chove muito. Geralmente, são utilizados materiais como madeira e palha na construção das paredes e do telhado dessas moradias. Casas de pau a pique. Já ouviram falar? Essas casas de pau a pique, elas são comuns em algumas regiões do Brasil, principalmente no Nordeste. As casas de pau a pique são feitas de barro e encontrado nas proximidades do local onde elas estão sendo construídas. Esse barro é colocado em uma armação ou uma espécie de gaiola. Primeiro eles constroem como se fosse uma gaiola e jogam o barro. Essa armação, essa gaiola, ela é feita de madeira ou de bambu. Ó, vocês estão vendo essas estacas aqui em pé, certo? Então, elas são as estacas que são chamadas de gaiola, que são uma armação para segurar a casa. O telhado pode ser feito de palha ou telhas. Isso vai depender da condição de cada pessoa, da necessidade de cada um.
Ainda é comum muito construir as casas de pau a pique em muitos lugares aqui do nosso Brasil. Vocês já viram alguma casa de pau a pique? Vamos ver então a próxima casa. Casa de tijolos. A casa de tijolos é também chamada de alvenaria. São muito comuns. Você pode encontrar em diversos lugares. Elas podem apresentar vários formatos e são feitas com tijolos, telhas e cimentos. Antes de iniciar nossa atividade de casa, eu gostaria também de conversar com vocês sobre outros tipos de moradias que não tem no nosso livro, mas nós vamos falar um pouquinho sobre o iglu, tenda, barraca. São tipos de moradias que nós não identificamos aqui no nosso livro, mas nós vamos também falar um pouco, porque também é necessário que nós conheçamos, certo? Eu vou compartilhar com vocês algumas fotos, tipos de moradias. Casa de madeira. É muito comum nós encontrarmos este tipo de moradia. Casa de pedra. Também é um tipo de moradia. Prédio também é um tipo de moradia, que a construção leva tijolos, cimentos, igual a nossa casa de tijolos. Vamos ver outro tipo de moradia? Sobrado. Olha aqui a nossa moradia iglu. Vocês conhecem essa moradia? Será que existe no Brasil? Somente em regiões muito frias, não é? No Polo Norte. Temos também um tipo de moradia de castelo. Vamos observar mais um para finalizarmos. Nós vamos só observar os tipos de moradias, tá? Nós já comentamos, palafitas, iglu, ocas. Olha a barraca. Barraca de lona também é um tipo de moradia. Agora me respondam. Como é a sua casa? A nossa atividade de hoje é sobre a sua moradia. Como é a sua moradia? Juntos, vamos escrever o nosso cabeçalho e fazer a nossa atividade para casa. Vou aumentar daqui a pouquinho a nossa fonte. Dia 24 de setembro de 2020. Pular uma linha. Número 1, tipos de moradias. Número 1, você irá desenhar e escrever 3 tipos de moradias. Por exemplo, você irá desenhar
a oca e escrever o nome embaixo. Oca. Você quer desenhar também casa de tijolos. Você vai desenhar e escrever casa de tijolos. E por último, você quer desenhar o iglu. O iglu parece a oca que a tia fez ali, né? Mas vocês são craques lá no desenho, vocês vão fazer bem bonito. Vamos dizer que é o iglu, tá bom? E aí você vai escrever, certo? Desenhando cada moradia. E no número 2, você irá colocar minha moradia. E vai fazer um desenho bem caprichado do lugar onde você mora. Uma excelente atividade a todos. Até a próxima!